O Cessna 152, a Just Flight, vale a pena? Sim, vale a pena. E eu vou dizer por quê. Meus amigos, particularmente, eu achei essa aeronave incrível. E vou dizer por quê. Eu já voei durante a instrução do PP, inclusive nesse esquema de cor, o Papa Tango Romeo Charlie Hotel, feito pelo Churros, o grande Churros, nosso aliado na L-Force Vertical Service, desenhou a aeronave. Eu pedi para ele: velho, você consegue fazer? Ele conseguiu, fez esse esquema, a primeira textura pro Just Flight 152 para X-Plane 11. Primeira textura brasileira é essa, do Papa Tango Romeo Charlie Hotel, lendário Romeo Charlie Hotel, de Piracicaba, meus amigos. É, estamos aqui em Piracicaba, Serra Delta Papá Whisky, para gravar este vídeo. Vou deixar o link do cenário na descrição para vocês baixarem também. Voar em Piracicaba já é show de bola, viu? Piracicaba ali, né? Voar em Piracicaba já é show de bola. Agora voar em Piracicaba com o Charlie 152 na pintura do Romeo Charlie Hotel, meus amigos, não tem preço, né? Isso não tem preço. E tá aí, meus amigos, uma aeronave show de bola, espetacular. Eu fiz vários testes com ela, pane elétrica. Fiz teste de stall, fiz teste de aterragem, fiz pouso com a aeronave glissada. Toquei pra quicar mesmo, pra bater a aeronave, pra gente escutar o barulho do pneu. Realmente os caras conseguiram simular a aeronave de uma maneira assim que ficou incrível. Tanto a parte externa da aeronave, a estética externa dela. Não tô falando por causa da pintura, que a pintura ficou espetacular do Romeo Charlie Hotel. Mas os detalhes externos do pneu, tudo que é externo aqui da aeronave, o trabalho dos garfos, como o pneu se comporta quando toca o solo, a textura dos pneus, ficou muito show de bola. Eles tiveram o cuidado de retratar com precisão a construção da aeronave. Eu achei que ficou muito legal isso. E não só também nesses detalhes, mas também os detalhes que diz respeito à gráfica da aeronave. Tem iluminação em HDR, as texturas são em HD, tem também animações que reagem à força G. Por exemplo, tem o chaveirinho lá da chave de ignição, que ela reage conforme a força G, né? Ficou muito bacana. Reflexo no para-brisa. Vou mostrar aqui pra vocês. Vamos lá pra dentro do cockpit. Aqui é o cockpit da aeronave. Tá alterada aqui, tem bastante coisa que tá alterada. Inclusive vai ter um update dessa textura. Essa aqui é a versão beta, ainda. Só falta um detalhezinho, que é o quê? Algumas etiquetas que nós. Que eu tava conversando com o Churros, falei: Churros, acho que é legal algumas etiquetas de informações importantes colocar elas em português. Então, um exemplo dela daqui sobre o start, ó, já tá em português, né? E vai ter outras também que vai ser colocado em português. Estamos traduzindo para colocar ela aqui para funcionar legalzinho. E o interno da aeronave. Cadê aqui? Cadê? Aqui, ó. Deixa eu colocar de volta aqui o control look. Olha que bacana, velho. Ó, os calços. Vamos olhar com calma aqui, ó. Aqui embaixo, ó. Quem já voou Charlie 152 sabe que tem aqui. Nossa, olha, ó, a chavinha que fecha e abre o combustível, tá vendo? Show de bola, né? Chavinha que fecha e abre o combustível é animada. Pode reparar aqui também, ó, os detalhes do switch do circuit break, ó, são todos animados. E detalhe, funcionam linkado com as falhas do X-Plane. Então, ou seja, se eu colocar uma falha qualquer no X-Plane, ou se o X-Plane de repente gerar, que o X-Plane pode gerar aleatório uma falha, e gerar essa falha na aeronave, e for uma falha que coincida com a ligação de um dos switches, o switch vai cair. É show de bola, né? Eu posso até fazer um exemplo aqui, ó. Vamos fazer um exemplo aqui pra vocês verem. Vamos ligar aqui a bateria e vamos selecionar aqui. Vamos colocar uma falha aqui qualquer. Vamos repor todo o sistema. Vou colocar aqui alternador. Transponder, vai. Transponder aqui, transponder. Vou colocar definir tempo até a falha. Vou colocar aqui 0.15.
0.15. Isso, 0.15. Quer ver, ó? Vou deixar ligado. Olha lá, tá ligado, certo? Viu, caiu o switch? Aqui, ó, do transponder. Ó, vamos fazer de novo, ó. Vou colocar lá, vou meter a falha nele. Falha no transponder. Definir tempo até a falha. 0.15. Saca só. Ó, o transponder tá funcionando. Repara aqui, ó, o circuito do transponder. Olha lá, caiu. Então, ou seja, o sistema do circuit break aqui, ele é linkado com as falhas do X-Plane. Show de bola, né? Vamos pegar uma outra aqui. Vamos fazer aqui, ó, no painel. Vamos dar um start aqui na aeronave. Mistura rica. Aqui, ó. Certo, o alternador tá funcionando, né? Aqui, ó. Agora vamos fazer parar de funcionar, ó. Ó lá. Indicador de combustível. Land lights, flaps. Nossa, tem que tirar o flap, eu posso baixar. Não vai funcionar. Show, né? Navegação. E aqui todos os instrumentos. Show de bola, né?